aqui, ó. 2 pauzinhos que a gente descascou, fez uma pontinha, tá? Nossa piapara tá aberta. Um pequeno corte aqui no couro, aqui, ó. Foi feito aqui, para entrar nosso espeto. Agora a gente entra aqui na carne do peixe. Entre a carne e o couro do peixe, nós vamos transpassando aqui até ele sair lá na frente, ó. Vamos devagarzinho, para ir pelo lombo lá. Eu preciso que ele saia lá na frente. Aí, tá? 2 pauzinhos aqui. Aí nós destaquemos aqui. Aí, nós temos esse pau aqui, ó, verde, que a gente rachou no meio. Botamos um cipózinho ali, parte mais fina do pau aqui. E agora a gente vem aqui, ó, e atravessa esse aqui. Olha só. Isso, além de ficar bom, é quase que você fazer um peixe cinematográfico. Comer com os olhos. Aí agora travou aqui. A gente tira aqui e amarra a nossa grelha aqui. Ok? Só pegar o cipó e amarrar aqui. Aí viemos aqui com o nosso cipó. Se não tiver cipó no mato, pode ser um arame, se você estiver no barco. Você vem aqui. E botamos aqui. E uma massa aqui. E saímos aqui. Ok? Agora vamos temperar. E você vai ver que forma que ele fica na brasa para fazer esse peixe aberto com grelha do mato. Ó, sal fino. Espalha. Sal fino, se você espalhar de cima, ele espalha mais, ó. Muito colado, ele cai concentrado. Espalha mais alto assim, ó. Espalha mais alto. Tá? Mais altinho assim, ó. E a pimenta branca, de levezinho também para cima. Para espalhar mais. Para espalhar mais. Aí tá. Agora, todo mundo leva no acampamento uma cervejinha. Isso aqui não é para dar gosto, não é para nada. Isso aqui é para dar um toque que vai ficar bem douradinho depois por causa da cerveja. Só para ficar bonitinho. Ok? Aí. Agora onde é que a gente vai botar esse bicho? Vem aqui comigo, pra vocês verem aqui. Nosso fogo já tá aceso. Agora a gente vai deixar aqui, ó, um meio metro do fogo. O vento tá de lá pra cá, ó. O vento tá de lá pra cá. Ok? Agora, sabe o que você faz? Você senta na tua cadeirinha, senta ali, toma a tua cervejinha, vai falar com teus amigos e aguarda, porque daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês como é que isso aqui ficou. Agora está quase pronto. Eu vou finalizar. Vou empurrar um pouquinho mais essa brasa mais pertinho aqui do peixe para finalizar, tá? O que nós temos aqui? Um peixe que está aqui há mais ou menos uns 40 minutos, 45, não tem que ter pressa. Essa fumacinha que vocês estão vendo dessa lenha natural, esses galhos que a gente pega aí no meio do mato, dá um toque de defumado. E agora nós vamos finalizar ele. Mais 5 minutinhos está pronto. Bom, amigos, já finalizamos ele, só que agora a gente vai virar ele aqui para ele pegar um pouco de calor agora nas costas dele, na parte da escama, ok? Para finalizar aqui, mais 5 minutinhos. Eita. Agora, não se preocupem que a escama protege a carne, é para descolar agora a carne do peixe. Dá uma olhada nesse lado aqui agora para vocês terem uma ideia como é que ficou isso. Olha isso. Pronto, amigos. Aqui. Sim. Agora a gente vem aqui. Vamos tirar nosso cipó.
Cheiro disso, amigos. Não tem problema que embaixo é escama, nossa. Olha aqui a carne, ó. Tá vendo? Agora aqui a gente pega aqui. E tira nossa estaca. E olhem aqui, ó. Vamos ver aqui. Aqui nós temos costela. Olha. Uma costelinha suculenta, ó. Olha como ele fica dourado. Ele fica com aquele sabor que eu falei pra vocês, defumado. Então tá aí. Você pode fazer isso com outros peixes. Nós fizemos hoje com piapara. Agora, vamos comer. Bom proveito.